tô indo agora fazer um pão de queijo. Coloquei aqui 3 copos de polvilho doce. Peguei 1 copo de leite. Meio copo de óleo. E agora eu vou estar mexendo aqui, tá? Pra esse polvilho dar uma cozida, tá? Ó, agora eu tô mexendo aqui com a mão. Talvez, não sei ainda, vou dar uma mexida aqui direito. Talvez eu vá colocar mais, pelo menos 1 dedo de óleo e 2 dedos de leite, tá? Colocar ali pra ferver. Eu tava esquecendo do sal, aí eu coloquei aqui, tipo, 2 pitadinhas assim, ó, sabe? De sal, não vou colocar muito sal porque tem queijo. E, gente, eu não vou colocar, talvez eu vou colocar só mais 1 dedo de óleo, tá? Só 1 dedinho de óleo. Porque eu tô achando ele um pouco seco, tá vendo? E pão de queijo ele vai bastante óleo. Já mexi aqui, já experimentei um pouco da massa. Tá boa de sal, não vou colocar mais um porque no queijo mussarela tem sal. E agora eu vou pegar aqui 1,5 copos de queijo mussarela, tá? Que eu tenho aqui. Pode ser também o queijo curado, tá? Ou então parmesão. Eu não gosto muito do parmesão não, eu prefiro mussarela, tá? Pra ele ficar bem pão de queijudo. Eu vou estar misturando aqui 1 copo primeiro. E se eu ver que há necessidade, eu coloco mais meio, tá? Coloquei aqui mais 1/2 copo de queijo. Já misturei todinho. E agora eu vou estar aqui acrescentando o ovo, tá? Vou colocar 3 ovos iniciais. Coloquei aqui os 3 ovos e vou dar mais uma mexida, tá? Coloquei aqui 4 ovos, ó, e tá bem assim, ó. Tati, por que que tá esses gruminhos, né? Por conta do queijo, gente? Esse aqui é o queijo, tá? Aí, ele ficou assim, eu já lavei a mão, tenho que tirar e depois tenho que lavar a mão, tá? Porque ele fica grudado na mão. E agora eu vou enrolar. Ele tem que ficar assim pegando, porque quanto mais pegando, melhor, tá? Eu coloquei 4 ovos e ficou assim. Se você quiser ele mais seco, pode ser também. Tu coloca mais um pouquinho de ou de óleo, ou então de polvilho. Eu tô usando polvilho doce, tá? Mas eu vou fazer assim, ó, vou encharcar minha mão no óleo e vou tá fazendo as bolinhas aqui, tá bom? Aqui, ó, já lavei as coisinhas, já coloquei aqui já pra poder secar. Também passei uma coisinha no fogão porque eu tinha caído. Aí já limpei. Coloquei aqui, ó. Pão de queijo já tá ali no forno. E hoje eu tô lavando roupa. E agora eu vou colocar lá na água. Pra colocar pra estender, que o sol tá, ó, já tá alto. Eu já varri a casa. E agora eu vou passar pano na casa, tá? Já comecei lá no quarto. E agora eu vou finalizar aqui o resto da casa. Aqui tá ok, né? A roupa tá lá de molho pra eu poder estender daqui a pouco. Aqui temos pão de queijo lindo. Olha que lindo. E as coisas tá um pouquinho assim pro alto pra eu poder terminar de limpar a casa. E vamos embora, né, gente? Os 2 quartos estão limpos, tá? Também limpei aqui o banheirinho. Aqui também tirei poeira. A casa tá toda limpinha. O pão de queijo já tá praticamente bom. E aqui eu vou tá lavando com a água das roupas, tá? Deixa eu ver aqui. Pãozinho de queijo, ó.
Vou deixar ele só. Não, eu vou tirar. Pãozinho de queijo aqui já tá prontinho. Olha que lindo. Vou pegar um só pra vocês verem, tá? Olha. Ficou bem feitinho. Tá bastante quentinho, gente. Mas, ó. Acredito que ele esteja ótimo. Eu vou experimentar um pedaço. Tá quente, viu? Tá uma delícia. Agora também o meu pão cresceu. E eu vou estar colocando algumas roupas para poder estender. Primeiro eu vou estar fazendo o formatinho dos pães, né? E depois eu vou estender roupa, tá? Ficou muito bom, gente. Agora deixa eu ir lá, tá? Já modelei os pãezinhos. Fiz essa daqui assim. E essa daqui assim, ó. Vou deixar aqui no sol. Agora são 8h30. E daqui a pouco eu vou assar. Agora eu vou estender essa roupinha aqui, tá? Por aqui, ó. Já temos roupinhas no varal. E tô batendo mais, tá? E agora eu vou tomar um café. Só já tá alto, já é 9h, gente. Demorei um pouco, viu? 2.000 anos depois. Gente, terminei agora de editar o vídeo, ó. A gente tava aqui desde as 6h30. Da hora que eu tô. Já são 8h04. Da hora que eu tô lutando, sabe? Pra não poder terminar esse vídeo. Mas terminei agora, graças a Deus. E tá aqui convertendo. Os meninos foram fazer caminhada, não foram comigo porque não conseguiram me esperar, né? E já tava finalizando, mas aí eles quisiam, eu falei que eles podiam ir. Agora vou ficar mexendo um pouquinho no telefone, enquanto converte aqui, tá bom? E aí a gente vai se falando. Catei essas roupinhas aqui do varal. Agora eu vou dobrar e assistir um filme, né? E também vou ligar o ventilador aqui porque tá muito quente, gente. Tô suando mega. E depois que eu dobrar, eu vou fazer almoço, não. Eu vou. Como é que fala? Tomar banho. Fiz aqui um arrozinho e um omeletezinho com abobrinha e tomate. E cebola. Já tô toda descabelada porque hoje é dia de fazer faxina na casa e eu já tô a 1.000 por horas por aqui. Tô lavando roupa, lavei sofá, gente, eu lavei meu sofá, joguei água e tudo mais. Porque pra mim tava uma sujeira que eu não tava mais agradando. Eu pensei depois que eu cimentar aqui no fundo, né? Lavar ele, né? Na lavagem a seco, mas não aguentei. Porque tava muito sujo mesmo. Cachorro subindo, tá vivo, vai lá no fundo, volta. Ai, tava sujando demais. Então, eu resolvi lavar, coloquei ele aqui no fundo, lavei. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. E o que mais? Também tô ali com as roupas, eu vou estender agora, eu vou estar mostrando pra vocês. Tô aqui vestir essa blusa aqui, ó, de fazer exercício, essa blusa e esse short de fazer exercício, porque hoje a gente tem que estar de boa, né, para poder estar fazendo as nossas coisas dentro de casa. E é assim que eu me sinto confortável, tá? Então, ó, simbora. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá? Vou estender roupa agora. Daqui a pouco eu mostro para vocês como que já tá a casa de pernas pro ar. Ó, aqui tem roupinha, tem roupa para tudo quanto é lado, ó. Que tá uma baguncinha séria. Eu lavei o sofá, deixei ele assim. Lavei essa parte aqui também, que fica aqui, né? E aquelas almofadas ali, ó. Eu vou lavar
No tanquinho. Gente, ele tá bem mais branquinho. Vocês vão ver a diferença de como que ele tava pra como que ele vai ficar, né? Vou deixar ele enxugar bem. Acredito que saiu bastante da... Acredito que saiu bastante da sujeira, sabe, que tava. Porque lavei tudo bem lavadinho. Já tá secando, ó. Joguei água mesmo, gente. Eu sei que não pode, mas eu não tava aguentando, sabe? Então, agora eu vou estender aquelas roupas ali, ó. Aqui no fundo mesmo, porque o sol hoje tá, ó, alto. E olha essas nuvens, que lindas, maravilhosas, né, gente? Vou até tirar uma fotinha aqui. Vamos embora, que tem muita coisa ainda pra poder fazer. Ó, aqui ó, já temos água com sabão em pó pra não poder esfregar no chão. Já subi esses trem aqui pra cima. E aquelas ali foram umas roupas que a irmã mandou pra Davi. E agora eu vou estar lavando aqui, ó. Gente, eu limpei tudo. Tirei poeira do guarda-roupa. Tá tudo limpinho. E agora é só o chão mesmo, tá? E daqui eu vou pegar o quarto de Davi, o banheiro, a sala, a cozinha e o quintal. Oi, gente, nós tá aqui na casa de Lu, de Marjalã. E olha aqui quem tá fazendo 6 meses. É o João! Cadê o João? Cadê? Cadê o João? Tá fazendo 6 meses, né, João? Olha que é isso! Olha que lindo, gente. Olha como que ele tá lindo. Olha que lindo, gente. O bolinho do João de 6 meses.